possível comprar ações das maiores empresas da Bolsa, como Vale, Petrobras e Itaú, com pouco dinheiro? A resposta é sim, mas existem algumas condições. Primeiro, é preciso explicar que a compra de ações na B3 é feita por meio de lotes de 100. Ou seja, um investidor que quiser comprar Petrobras, por exemplo, pagaria no mínimo R$3.000 para adquirir um único lote, já que a ação está sendo negociada perto dos R$30. Existe, no entanto, um mecanismo para permitir a negociação de ações por preços mais acessíveis. É o chamado mercado fracionário. No mercado fracionário, o investidor consegue adquirir as ações fora do esquema de lotes, adquirindo unidades de 1 a 99. É possível, por exemplo, comprar uma única ação da Petrobras por R$30. Na hora de negociar, a diferença fica no código da ação, também chamado de ticker. Quando o papel é fracionado, ele aparece na tela de negociação com uma letra F no final do código. Outro benefício em comprar ações fracionadas é a diversificação, já que é possível comprar ações de várias empresas pelo mesmo preço que seria um lote padrão de uma única ação. Essa é uma estratégia interessante para quem está começando e ainda não tem muita experiência no mercado de ações. Existem, no entanto, alguns riscos que devem ser levados em conta na hora de negociar no mercado fracionário. O principal deles é a taxa de corretagem cobrada pelas corretoras nas operações de compra e venda de ações. Isso porque algumas casas trabalham com corretagem zero, mas em outras é cobrado um valor que costuma variar dependendo da casa. Agora imagine que você quer comprar uma única ação de R$15, por exemplo, e precisa pagar R$5 de taxa de corretagem. Nesse caso, a operação não vale mais tanto a pena. A gente explica em detalhes os prós e contras desse mercado lá no site da Exame. O link da reportagem está aqui na descrição do vídeo. Eu vou ficando por aqui. Aproveitem para deixar seu like, seguir o canal e acompanhar as principais notícias que impactam os seus investimentos e o seu bolso.